Estamos numa fase boa, estamos a pontuar. É verdade que não foi um início muito fácil para nós, mas estamos a crescer, estamos a trabalhar e para ter resultado melhor. E agora vai começar a segunda fase e estamos a trabalhar e estamos prontos para os jogos que vêm. Sabemos que é um jogo muito importante contra um adversário direto. O objetivo era ganhar, fizer 3 pontos, conseguimos ter 1 ponto. E eu acho que nesse jogo o mais importante é não perder e pronto, é continuar agora. Sim, claramente, o grupo está a crescer, estamos a trabalhar bem no dia a dia. O grupo, dentro do nosso jogador, dentro do balneário, que seja jogador ou equipa técnica, estamos confiantes e vamos à procura de mais. Isto não sei, eu sou mais um dentro do plantel, tenho a sorte de poder jogar. Esta época está a correr bem para mim, mas não sei, eu trabalho, estou a trabalhar todos os dias para isso e vou continuar a dar o meu melhor para tentar continuar a jogar. Claro, tem sempre mais, eu posso fazer sempre mais. Eu trabalho para isso, para tentar ser o melhor jogador possível. É isso que eu vou continuar a fazer. É bom, vai ser mais um jogador que vai nos ajudar. É importante nessa fase, que vão ser jogos cruciais, ser jogos muito importantes para a manutenção do clube. Pessoalmente, é continuar assim, a ajudar a equipa a ganhar jogos, que nós queremos ganhar sempre. E é isso que eu vou tentar fazer, e o objetivo do clube é também entrar cada jogo para ganhar, para tentar ganhar os 3 pontos e passar, claro, para a manutenção do clube na Primeira Liga. Tem sido uma época muito boa para mim. Não começou da melhor forma, não comecei a jogar, mas agora tenho jogado, agarrei a minha oportunidade e vou continuar a trabalhar e tentar dar o meu melhor nos treinos e nos jogos. A diferença, não há diferença, é treinar e trabalhar e esperar pela oportunidade do Mister e quando o Mister dá a oportunidade é desfrutarmos ao máximo. Sabíamos que ia ser uma época difícil, lá está, mas temos um grupo muito forte e muito unido e acho que isso é uma das vantagens que o Rio Ave tem. E lá está, não tivemos uma primeira fase muito boa, mas agora com a segunda fase temos vindo a melhorar. Tivemos uma sequência de jogos muito boa, sem perder, sempre a pontuar e esperamos que seja uma segunda fase muito melhor que a primeira. Vai ser um jogo muito interessante e nós estamos a treinar. Tivemos uma semana muito longa por causa do jogo deles este fim de semana. E pronto, e vamos ter uma semana para trabalhar, para estudar bem o adversário e vamos estar 100% focados no jogo. Sim, todas as contratações são boas, vêm para ajudar o plantel e a equipa, e como o João Teixeira, o Talongo, o Helder Sá, estão prontos para ajudar.